Televidente, buenas noches. Bienvenidos en otra edición de Noticiero 22. A mi servidor Elvis Wirt. Y me lo voy a presentar buenas noticias para hoy, 18 de febrero de 2016. De nuestro primer informe de hoy, Hubert Dirks, presidente de FTA, explica que tiene 44 empleados de Aura Casino que están en la casa sin cobra. Lamentablemente, tengo hoy, tiene 44 trabajadores en la casa. Sem entrada, com esperança que o casino lo abre back. Agora o casino será desde dezembro, e a trajadona já passa duas lunas sem cobrar salário. Isso aqui está de lamentar sobre na Aruba, no saco, é produto casino, está um produto, parte de nosso produto turístico. E, además, que casino não por ser mais de 48 horas, aparentemente o hotel tem um permiso fora do governo, fora do Minister Dowers, para ser o hotel, sorry, casino para mais de 48 horas, sem dar-nos nenhuma informação para quanto tempo. Se acaba, está uma exceção, mas não tem nenhuma claridade, Ribesaki. Papiano con el ministro de labor, no se queda de haya más información del ministro de labor y Besaki, pero no está ahí. Es aquí de 13 que no se quiere, además de falta de ley para prevenir esta situación aquí, tiene también una irresponsabilidad que está tomando lugar. No sé que el operador nuevo, Lumis Tei, compañía occidental, sugerencia, na Aruba a começar a negociar com diferentes interessados e nós agora informamos o ministro de labor duas semanas passadas em Cava que lo tinha uma reapertura e que a semana seguinte lo afirma. Bueno, duas semanas passa e nada ainda e essa aqui está uma frustração muito grande para trás do não para sobra tudo na situação financeira que te vira mais difícil na situação de família que não me se tem conta com ele e não está aí no trabalho. E isso aqui, eu estava melhor se a trajadona aqui por aí, pelo menos um pago, seja cessantia ou algo, mas net esse aí, nós preferimos não passar, que não está para a cessantia, terminando a relação de trabalho e assim, para todos os benefícios que não alugam depois de tanto anos com a luta. E sei não estou que para passar para quizás está um motivo de tardança aqui não para agora o operador novo haja grupo de trabalhador com menos exigência. Que é o que o sindicato FTA espera para seu empregado na enquanto laborar no setor turístico? O senhor Hubert Dirks está explica isso aqui em detalhes. Benefício bom para sobra de full trabalho aqui que está tomando lugar no setor turístico e trabalhador é o mais importante. Não sabe como se tem inversionista, que no caso de casino está aí a porta abrir para vir e vai, em certo momento, permitir, sem vergonha, o inversionista vir fazer o que não está fazendo. E de caso que, sem ter muito conta com o trabalhador, que agora aqui tem 44 na casa, sem estar cobrando. Nossa espera tanto de parte do governo e principalmente do ministro Dowers toma uma decisão nessa aqui, mas que não está dando a mão quem vai operar, pero sim que nossa lei não está agora cambiar, que está prevenir o que passa e que, de verdade, o operador novo por dentro está mais lento do possível e tem uma claridade para a trajadona. E a trajadona, mesmo por isso, tem uma vista entrando que dia na comissão traga e que segurança não tem com essa situação aqui, não está continuar depois de par de tempo. Banco a cooperar, de caso aqui, nós estamos compreendendo na cooperar para ter com três lunas e por seis meses, a trajadona está virando mais nervioso para sobra já passar duas lunas e está trabalhando para três lunas e no momento que isso aqui passa, não tem propriedade. Não? No caso que em casa, etc., que está na peligro. Então, sei, nós estamos pedindo, quando vista a responsabilidade,
sano juicio y esfuerzo de cada uno para prevenir que todo lo que por da daño na entradona que está trabajando que tiene el show de trabajo ahora que no estaba da tengo reunión planeada para tomar lugar ayer que estaba ta chamars tarde pero el trabajo cancelado por un motivo foto no se sabe aquí que motivo pero en todo caso no está pendiente para una reunión pronto no se espera que salga para tomar lugar de viernes camina que no se lo va a dejar compromiso nada más serio de parte de gerencia de hotel más que no está en su mano, pero que nos tiene un vista más claro y nos espera que nos tiene un vista arriba temporada que el hotel, el casino que será y qué día está abre, que el salario de trabajador no está con esa así no hay ningún problema, ningún problema prevenir. Es bueno que no hay que ir a la gente, pero hay un problema aquí con el preso, que en el primer instante ahora sentencia, ahora de sentencia de Barup. El castigo no es bueno que el aguardo reducir, pero también dos a salir completamente libre. Señor Gilfred Becerril de MEPTA elaborar ribe sentencia con un vergüenza para el ministro Dowers. Realmente me quiero elaborar la sentencia de juez de un hoger grupo en Corsau, Hof, en el caso de ocho trabajadores de guardar en Andiquía. Den cual nos por a tomar nota que den sentencia aquí a reducir el castigo de seis de esnan que está involucrado na baja de 150 horas na servicio de comunidad para 75 horas y estraf que na aduna den primera instancia de que na no porta amta na armas na no ejercer un trabajo también ahora totalmente revocar den en esa sentencia aquí nos toma nota que dos de ocho guardan en el caso aquí también ahora absolví nos toma nota sentencia en primera instancia lo que está remarcable de buenas aquí no solamente sentencia positiva para que ocho individuos no que está en el caso aquí pero lo que está sumamente remarcable de sentencia está el motivo de con arriba Hof na toma decisión aquí. Aquí nada na onda que a pesar que bocore, a pesar que bo pulva de tira lodo, mané que ya me menciona de luna, es verdad llegado. Y en el caso aquí, nos mira que de sentencia, Hof tiene cuenta que por ejemplo, en el caso de individuo na aquí, está trata de una frustración laboral crónico que es nan que está trabajando en Kia, está laborando en G. Camina con la mira, que no está poniendo la disponibilidad de medio necesario, pero mira también que el gobierno está haciendo acuerdo vía el management con el trabajador y no está cumple, pero mira que el trabajador tiene una frustración crónica para el sistema, cuando anda con una edena, pero subtraja de manera de declaración de unidad, pero subtraja, pero no se hace, pero hay caso, pues trajamiento largo de overtime, zicta melden está alto y no está averiguado para Kiko, no está bien con una medida que camina con la visa para laborar en paz y tranquilidad, y no está queda pone acento que no tiene placa. Y ese está ahí automáticamente a lo que nos habita reprochar acá, cual te amienda que ahora trata durante el presupuesto 2016, camina que voy a usar 650 mil aquí para comenzar a aliviar cosas de más chiquito que por tanto sucediendo en Kia, pero no voy a optar para ponerle de enjudre en el dinero para asignar aquí, voy a inquirir en descuento de advice y mercadeo. Pues en la mira que no está por nada a no está para contra de persona aquí manejando justicia, no está por nada, no está queda para arriba. Con el primer ministro, mister pone un otra persona en la cabeza de justicia, para sino aquí realmente comienza a dar atención, onde comienza a dar atención, comienza a dar perdón. Y no por sigue, no por sigue así aquí, que está teniendo Hof, gente tiene que dar lucha para no ganar derecho. Paso, lo que tiene ponido Evones aquí está sumamente devastador. Paso, hope de cuando acabo de mencionar en Evones, está hechos de manejo, pues tiene falta de manejo crónico y falta de manejo crónico también por motivo que tiene falta de placa. Pues ahora podemos mirar que el fondo público no está ahora alocado como debe ser para hacer el trabajo que tiene que guardar así. Y la enmienda es que lo va a perseguir en el caso aquí el gobierno de AFP, en el caso aquí el ministro actual de justicia, está una prueba palpable de falta de manejo que nos está elaborando el budget. Pues me voy a terminar la sección aquí. Terminar el segmento aquí,
un viaje mata urgi, mas cada viaje me está sendo na nome de fração de movimento eleitoral de pueblo, na primeira ministra para take charge. Hopi viaje não está pisando boca a caballero, take charge. E põe um gente que realmente pode começar a trazer solução ao problema crônico que tiene de nosso país, especialmente pelo que está terreno de justiça. Parlamentário de MAP, senhora Xiomara Ruiz Maduro, está para pedir a solução para o problema de nosso país. Durante saco tem problema, pero com para solucionar o problema, Xiomara Ruiz, te explica a solução. Outro ponto mais que me quero é importante para trazer adiante, arriba lo cual está el manejo financiero y lo cual está posible solucionan para nuestro país, está así que no, para poder hacer algo para el país, vamos a estar por ti en voluntad. Si vos que derecha finanzas públicas, vamos a estar por ti en voluntad para poder hacer eso. Y ahora que no, seguro, ahora que vos mira nuestro ministro Eman, seguro de 2014, para ahora que no, vos mira que voluntad aquí no tiene. Awo, no quiere mi palabra pesar aquí, pero quiere si instancia nan kutambe a remarcar e parte aquí nan. Por ejemplo, botahaya CFT. CFT en su reporte de 29 de diciembre de 2014 ya acaba a remarcar arriba página 5 de reporte aquí, ella indica que nota mira ownership, es decir, que gabinete Mike Eman, Minister Eman, Mr. Tuma ownership de situação para ora e não e por haya direita e situação para sobre com ministro de finanças e esse aí também para poder escrever de rapport aqui não por hasi tudo o qual que tem que hasi para direita e situação que by the way e mesmo ministro Eman aqui com sua governação a rinca e país aqui dengue e pensei arriba página 5 e não acaba CFT tabisa com Mr. Bini un grupo, un steer group, manera que te llame, un grupo de guía, anto e comisión de guía e Mr. Ward lidera para nos ministro presidente, pasina por manda e señal y por manda e guía necesario para e trabajo nan kutin ku Ward así. Nota por nada CFT apone saque e nota por nada ela usa a palavra ownership. Passou não da mira que o ministro Eman não tem vontade para por raça e trabalho não necessário. Mas a Botahaya é a Algemene Rekenkamer Aruba, dentro da qual está o rapport de bequenta anual de país Aruba para 2004, riba página 4, também está duna indicar e está visa. Está importante para não laga e palabração não assim para o governo, riba finanças públicas ou duradero, solamente na palavra, pero para cumprir também. O Algemene Rekenkamer está escrevendo essa aqui, e frase aqui, bota mira que está diretamente um mensagem na ministro presidente Eman. Para sobra não também, está mira que o ministro Eman está papia bonita, que o ministro Eman está firma e de protocolo, pero no momento que chega na execução de protocolo aqui, no momento que a palavra não bonita, me servirá, hecho na realidade, anterior bota mira que o ministro aqui nota assim. Por exemplo, não mês, gabinete Mike Eman mês avisa que está vindo com ABB, e Belasting e BBO novo. Ora que o ministro de Bermudes está sali papia arriba saque, bota mira que de viaja o ministro Eman está bem sutras, está dizendo que não papia, que não avisa nada mais. Com outra palavra, não está mostra que o ministro Eman mês não tem vontade para por cumprir com o qual não mês está vindo adiante com ele. E finalmente, Rat van Advies também te mostra que não há acto e que não com o ministro presidente não há acto. Para Kiko, dia 24 de junho de 2005, já acaba Rat van Advies te avisa dentro do conselho na ministra de justiça e na governador, e te avisa não que lamentar que o gabinete Mike Eman não há acto e a deixa para cumprir com o requisito não de lo qual está o acordo de Jaweb Santo de 2003. Um acordo com a Ordo será
capa aruba por fia placa via ulana na un interés reduci cuesa que oredana bo por haya barra e debe de nos país e aqui rad van at vista mostra que o minister president no a acto e ela deja pois com outra palavra minister president no tem voluntad padrici pois aí senhores se nos quer papia de solução ante ore nan bo meser ting un hen na cabeza di país aki si ku ting e voluntad pa por drecha paso awore ki nan bo ta mira CFT algemene rekenkamer raad van advies tour 3 ta mostrabo contundentemente ku minister Mike Eman no ting voluntad pa drecha finanzas publiko di país aki nan ai ratale grupo 7 a tenu un protesta na dump na parkiten bos Aqui na Rocky Kelly explica que o serro de sushi só está sendo na candela. Rocky Kelly está protestando para vir com solução. E na uma conosco para observar que o quarto para cinco, e promete que vamos na cursa sali, na uma com até nenhum gente ronte. O Elisuar, que o Bani Pariba, tem 40 gente de barco, está pequeno copper e riba. Havia um patrulho de polícia, a gente não está viva ali para dar a manifestar isso aí. Nós havíamos aqui para nos avisar que algo necessário é assim. No porta-sina, com nós aqui na Drey, que é dump, passado. Tinha uma campanha, não busca culpável, quem é assim? Tem essa de missa de católico, não está predicando isso aí. A gente está tendo Dona Irasmei, que é mesmo... É mesmo tema e não busca quem é assim. A nós de Grupo 7 também não está busca quem é assim, mas sim nós está visa 6 anos e meio, nós está bom quem não é assim nada de Bedom. E a cera cresce e tem pata e mosca, é uma situação desagradável. Nós abai é bom, mas para bom, nós vamos que mangrove não é bom, nós estamos mira contendo lá com a clapa põe volteira, ninguém não sabe aqui que está, mas nós vamos buscar direito de jeito. Se a bolsa como prensa a reparar, que o Doni Rasmain a convocar um reunião de Estado tocante dump, querendo que também stop Grupo 7 e outro grupo da Salvaruba, nossa Aruba, e também stop nós de ação. Minha que ela convenceu o grupo de Parquita Boss, mas o Grupo 7 não está stop, passou algo a ser assim. Na Cerro Cristal, me quer dizer a bolsa, que o chubato dá a barra fecero e via Mativeridiri também, o chubato dá a barra fecero. Percebe que pensava, algo não se precisasse e já com ver que não se observar que a gente dá a barra e não stop ir a fecero. Mas nós luta não está stop aqui não. Para grupo 7, e nós não está experto na de meio ambiente, mas nós está reparar que grupo não. Mestre e grupo não está suposto, e fundação não está suposto, de brinca para o meio ambiente que mestre cunça virá ativo. Não se mede o color político com um gente tem. Sabe que não está problema de oposição só, sabe que está problema de pueblo, está de full pueblo. Não precisa ser a cabeça para nós fazer assim algo. Um cósmico vai pisar já o não? A nós não está vai para que cosqui. Se o governo de Pesadi não fazer nada, nós vamos buscar ajuda internacional. Chama a pedir e dou um yacht na cabo que está passando atrás, tira um par de shots para nós. E a pessoa não tem um drone, por favor, dê a nós um par de shots para nós vai internacionalmente que Koski. Promete ajuda que nós vamos pedir, está rolando mesmo de reino. Nós vamos pedir ajuda, avisando. Que o governo aqui não está fazendo net nada. Está bem milhões em cá. Está bem milhões em cá. De plataforma internacional, pensando que nós estamos green, acaba nós não está nada de green. Vai a Buribari, vai a Cerro Cristal, vem aqui não. Corre a Aruba, vai a Palomar, Botawak, com a tiki verde, que nós queda com ele, está virando um desastre. E não está virando, mas é um vulcão. Lo que está em Koski, é um vulcão. E nós agradecemos como prensa que vem aqui.
Seguro que a lei de visa, o governo nota sério de manejo de DEM, mas o governo não tem solução para nada. O governo que tem gente espantada, só a mim, nada se responde para mim, para não fazer nada, tem uma solução na caminha. Não vai fazer nada, tem uma solução na nada. Você não está fazendo nada. Você não está fazendo nada e nós decidimos que nós sim trabalhamos assim algo. Nós temos entendido também que a Riba tem uma visão hoje, tem 40 gente de barco, cultura tarde, também pique copper, pique metal, lanto, correu, saco, lanto, sali, vai no barco. Tudo é coisa, a não se mais. Também, 7 gente, 8 gente que está vivendo no Ribadão, a raia notificação que não mais vive, não mais. Que vem aqui com nossa raia. 7 gente mais tá vai guantia não tem caminho de viva sendo e não tem na 7 de dia para de uma noite para amanhecer na bicha não pode viver nada mais está unsafe to cross, mas 7 gente não está vivendo bem, papel malo, papel bom roupa biata, não está avisar e evitar desastre porque não tem suficiente boaca, está não está cuidar e forno aqui. Que bem, e a Nanta avisar a troca também, ei, watch out, e Nanta mandou um sponsor para o saco bozo. Nossa, o terça, um outro de Selimara pega a candela, vai para trás, um truque, a pega a candela, é coisa que está algo sério. Está bota do forno, está, e me avisa, me pedir pueblo, se vi uma reunião de parlamento, bozo vai dentro da tribuna e vai exigir ação. Baja aqui a ação com a coisa que está um coisa que está contaminado não parquita bosta não só, pero está também full Aruba e está molestando até essa nos países tão vizinha de nós aqui pouco dia nos aí blame que está não está ocasionar milhões de rampa de vicidário então não está riba plataforma não está visa que está não está green está não está role model esse não está berrado assim está Mike Iman, primeiro-ministro, não? Se bom que é assinada, Benny Sivenger, se está pronto, só está pronto, move. Lago um outro assim. Pero algo me seguro assim. Nós não está tolerar e coisa que mais. Nós também seguimos com nossa ação. Outro dia nós estamos na Santa Marta também. Um desastre que não está llenando coisas. Não. Um desastre que não está llenando. Não uma promessa. Que nada vai resolver o problema, não vai resolver nada. Basta que você tenha petição e ameaça para não fazer nada, não busca quem vai fazer também, mas o hecho está quieto assim, que nos últimos 6 anos e meio, nada não vai ser assim, e isso era, mantém um gênero na rádio, diz que 0 a 7 metros alto, e não está 7, está pelo menos 70 metros alto, não está 7, está, assim está, então, nós está correndo por tratam para nós mandar. Habitantes não mal contentos também a expressar a opinião e avisa que não está cansado de governo aqui e que não porco nem mais para o que tem governo de Mike Eyman. Ture gente nem, ture companhia nem neste bai. Te ainda nada. Não bem querer si, que agora que nanan com asfalto, com veneno de nje. O acon malo nos está de nos garganta, nos não por nija la roceia dreche. A noite, lavamento de santo. Ture costan, ei, que país nos está den? Pa kiko bozo nan a vota pa un gene nan asina malo com nota estima, nan país cu yamaruba. Nos está estima ruba. Então é mucho nan llegó que Atlanta, não está aí nada. Nosso país está indo de mal em pior. Não agarra yellow, pero agora é green. Nós me está riba. Para sobra é green que chama Mike Mana que não Mr. Bay. Agora que não Santo Turont, aeroporto, Turin, não Ront, Turgene com palo na mesa serra na ventana. Tanta agravamento, garga. Que isso aqui está? Onde nós está Bay? Quem está ajudando nós? Quem? E dança, pueblo! Você vem fazer algo para o seu país, para nós também luta para você! O líder de MEP, senhora Evelyn Weaver Cruz, explica que na semana passada caiu uma sentença devastadora para Benny Sivenger de um projeto de DEM. Camila, que o juiz arranha com o projeto guarda obstaculizar para causar sem justificação de Benny Sivenger.
Juez de primeira instância de Nanaruva, uma semana passada, deu um verdicto devastador para o governo de caso de projeto de DOMP. Nós temos o projeto de Bolden e Lawson. Para compreender o verdicto, aqui de juez, eu me explico o que é o que conduziu o verdicto. De maneira que a Aruba tem muito tempo com o problema de processamento de sushi. E o DOMP na Aruba está cresce, e nós temos uma solução para isso, assim não nos pode seguir. E tempo em tempo de governo no movimento eleitoral do povo, ou de encargo do ministro Bosch Weaver, tempo, né? São de diferentes possibilidades, quatro da mesma maneira. Estava a ter uma procedura abri de destaco, então a companhia que não pode não fazer a canela e tempo em não, e tem a verdict nos polícia, também aqui com o seu abogado, que está o Mr. David Koch e o Mr. Ellis, da visa de a companhia pode não fazer também, de como não ganha e destaco em não. Pode não fazer oferecer ao governo uma facilidade, um edifício que tem equipo, né, com ouro que sushi drenta, com certo magnete está separado fora de outro, não tem detalhes, mas sim para o que trata sushi de cas, está separado um tique para outro, e daqui a maneira está processando, então está saindo um fluff, um cosco está saindo, que depois você pode usar para usar como mest, por exemplo, para planta, ou se você quer vender, como você quer fazer com ele. O projeto que nana, lo mestera que era que fim de 2009, anterior mestera que usa processar sushi na de casco 30. Que men, fim de 2009, ora se ali março 3 que chega que sushi, mestera que processar para evitar que zero na parquita em voz lo siga e cresce. Lo processar, assim ele nada, que atletiche. Anto pouco a pouco lo azor zero de parquita em voz também baja, para sonar lo processar na mesma maneira. E sei tava o projeto. O projeto que era que fim de novembro, fim de 2009, anto para já pago de projeto cada biaco e projeto é doina que tá boden a loss em pisa copiar que algo você pagar-me tanto a que da combinide contrato e tempo já cu para bo já pago bo mester já um certificado de um engenheiro que tá certificar que trabalho cumpri com o qual bota cobra pe mas bota cobra passou para trás edifício para trás machine vai entregue a ver um engenheiro também tá controlar edifício tá claro tá cumpri com o qual nossa palavra. E a machine está clara, está cumprindo com o qual nossa palavra, está trabalhando, está funcionando, tu recebes, vou mestre a fazer, para vou pôr a raia pago. O que passa? Lamentavelmente, net hora que o governo a cambia, quando o governo AVP que era boicotear o projeto aqui, né? A decidir que o último pago e não vai efetuar, e não vai pagar o último pago. Então, ela põe o engenheiro nenga de dona e certificado para fazer o último pago. A companhia vai corte e aceita 6 anos passar e agora que nós estamos mirando o veredicto que nós acaba de raia semana passada em nossa mão, que avisa bom claro que a companhia Bolden & Lawson não faz nada mal. Juiz, abate o governo de Aruba riba 3 tópicos relacionados com o DUM. Também o líder de MEPTA explica de a mentira de Benny Sivenger. Sabe que um veredicto final de juez de primeira instância, tal tem mais veredicto entre medio também, mas este veredicto final de juez de primeira instância. Então, juez que não tem que ter 3 aspectos mais importantes de caso. O primeiro aspecto que tem que ter é, tal para o governo avisa, o projeto não está bom, mas o fluff que está saca está tóxico, e tem veneno dentro. Agora, o primeiro juez avisa, o governo não pode aprovar nada, e engenheiro não pode aprovar nada, nenhum gente pode aprovar nada que está tóxico nem que tem veneno dentro. É mais, se não conseguir fazer teste, a chegar na conclusão que não tem nada de veneno, nada tóxico dentro, e sei que o primeiro ponto que o governo brinca o projeto que é que o fluff está tem tóxico dentro, e sei não está verdade, o juiz avisa, sei que prometo. E de 2, coisas que o governo queja de dieta, que a máquina aqui não pode separar o sushi fora de outro. Antes de que essa visa não aprove, e a companhia sim aprova que pode separar o sushi fora de outro, que men, o claim é de governo tampouco está bom. E de 3, tá, que o governo avisa que a companhia que vem com a máquina que está quebra sushi, processar sushi e saque fluff, e que a máquina aqui não está de defeito, que a máquina está traga bom. Então, e não essa visa tampouco pode pôr a prova. É mais, o juiz se referiu a vários rapportos que agora trabalhador de Ser Limar mês depois de 2009, rapport trabalhador de governo e de engenheiro, que pensa que a máquina está mais bom. Então o juiz vai mais leu. O juiz avisa, dentro do veredicto que nana, caminha que ele chega na conclusão, e avisa, me concluí, pois, a base de todo o documento que eu cometi,
que o problema não é bem com a maquinária e com a máquina, não tem problema não com a ordem ocasionar para a bola de lança. O que é que você não que não é? Se o governo diz que a máquina não atraja, está culpa do governo. Mas o governo queda mais de um ano sem rinca diesel de máquina. O que está passando se você não rinca diesel de máquina? Você quer que você traje de aire? Não. Você diz que não, que o governo não busca spare part para a máquina. Ora, um parte me se dá, depois me se busca um spare part. Se algo tem um auto dá, eu tenho que buscar um spare part, senão o auto não está corre. Agora, a máquina também são coisas. Então, o juiz vai assim na lei de visa, que o governo deliberadamente a raça aqui. Não é companhia. Então, por 6 horas, o juiz chega na conclusão final, em qual é a visa. É companhia que me ter raio seu certificado, é certificado que ela cumpre que trabalho, para raio o último pago. Aceita um veredicto sumamente devastador. O corte, em primeira instância, aduna contra o ministro Benny Zivenger, semana passada, dia 10 de fevereiro de 2016. A IPP San Nicolás atende um open day para a sua aluna, a senhora Ansley Matilda, para explicar mais de open day aqui. Em verdade, ayer e anteayer, nós estamos um open day para a escola básica de classe 6. Nós temos um bus. Onde a nossa lagem muito não ia acabar ser conhecido com a IPB para riba. Já que o tour tem da IPB para riba, soube que a mensagem está não está correta com o tipo de fonte, então nós queremos mostrar que o tour tem da IPB para riba. Esta que o tour pode escolher, que o tour pode virar e que o tour pode pôr assim. Já passou o que pode virar, está o que pode pôr assim. Então, essa é a meta de 3 dias aqui com nossa escola para invitar a base escola, classe 6. E na parte de Santa Cruz, San Nicolás, Savaneta e Poço Chiquito. Esta é o grupo que tem a possibilidade, que tem dúvida, e isso não com o bambisa que não quer, que lota me roupa e bebê para riba, a ordem escorri, e também isso não com. Mostra interesse que não quer vir. Porque tem muita gente em classe que está dizendo Mener, a mim quer sim algo de uma profissão, então a IPP luta a solução para você sim escolher para uma profissão, não? Então, se a nossa escolha agora, a nossa plana, é 3 dias aqui, a nossa sorte para a bus, mas também a nossa sorte para cada setor a preparar algo em curto para não dizer o que não é muito da promira. Na promira, é muito da mesa, trabalhando em cozinha, Nanta mira é muito na mesa quando está trabalhando em administração. Nanta mira também quando está preparando para comércio, com nanta assim também para a parte de bow, eletro, underhold e seguramente também nós temos a parte de manutenção, não? Que tu receia muito na por haja um mijo vista na isso aí. Nós mandamos uma carta, sim, do diretor de escola, junto com o docente de escola básica, a informar aqui com a turma também haja. Pero bom comentário eu não sei recebi. Passou o pi docente ou o pi gente não sabe que o tour é bebeita assim. Já então ora não te chega não te mira construtora escolta com o docente não te trata que muito não maneira você mesmo mira com que o tour é muito não te assim. Agora que mesmo está dentro da cozinha que o tour é facilidade que muito não te haia aqui na escola e que ora não acaba não te domina isso aqui tá vantagem só está para Aruba. Então, é algo hopi bom mês. Caminho com mais informação que eu tenho, mais minha escolha que assim. Nós temos mais ou menos, atualmente, de 500 para 550 alunos. Já? E se é a partir de um tour e setor. Já? Então, start year, que é o primeiro ano, que nós estamos mais bem como conhecimento, porque não temos muito dizer da classe 30, então é a escolha acaba. Já está bem, está sim a junga com um tique de sua expertise. Então, agora nós estamos recomendando quais áreas lotam bom. Então, na final, é mesmo que escolhe, sim. Então, agora está escolhe para a área que ele está desejando de Biden. Nós temos um candidato de 120 para 150. Está varia para a área. Cada área está diferenciada. Já cada ano é diferenciado, para ver se tem setor que tem viaja, está caído, tudo depende de quanto muito moe ou quanto muito hombre botem para a ano. Hoje viaja muito hombre, não escolhe um tique diferente que muito moe. E muito moe não escolhe seguramente um tique diferente que muito hombre. De maneira, pouco viaja, nós temos um muito moe, está lá um bloco.
pero é a comissão sociedade, que tem muita mulher, e a mim quer saber como pega bloco. Então, eu tenho que sim, vai boa escolha agora, não? Então, isso varia cada ano. Senhor Hubert Dirks explica que o Sindicato de União USA está tendo reunião em um viaja para a Luna, caminho para seguir elaborar riba e tópico de prioridade. Bueno, União Sindical de Aruba está reunindo um vez mínimo, que agora mais vez de uma Luna. A ideia está para nós começar a reunir mais tanto possível para atender diferentes pontos que todo sindicato está atrás de delante. Cada sindicato atrás de uma prioridade. Não? E agora aqui nós temos uma lista de prioridade que ainda todo sindicato está junto para decidir o que está mais urgente, o tópico mais urgente para atender. Nós estamos tratando para fazer aquele nível o melhor possível e acaba nossa comissão que reuniona. Nós reunimos primeiro com utilities, depois de reunir com o Ministério de Labor, arriba e assim chama a intenção do governo para abolir a lei 16-3X. E semana passada nós reunimos com utilities e agora nós temos pendente duas reuniões mais, uma com o ministro Odebert arriba Parker Meters e também com o ministro Seefinger arriba cobramento para recolher sushi de parte de Selimar. Nós queremos que a União Sindical aqui vai fazer uma diferença. Nós esperamos que pronto a comunidade vai ter mais de nós e nós contamos com a responsabilidade do governo para escutar a União Sindical. A União Sindical não está Não vai tomar nada ligeiro, assim é simples. E nós queremos que, se nós estamos juntos e nós estamos com boa vontade, boa intenção para a solução, mas nós sabemos que a situação na Aruba tem um reto grande. Então, relacionado com isso, nós esperamos que nós haja seriedade de parte do governo, principalmente, para atender esse problema. Nós compreendemos que de parte do Alvast, Sindicato Alvast de UEA, está na mesa com a gerência. Não estamos à altura ainda de contenido e profundidade do problema que tem atualmente, mas sim, nos porta na altura, sim, que tem problema na companhia Enana, para o que está concedendo a trajadona. Nós espera que a atenção guarda devidamente. E para o que trata de utilities, nós temos uma reunião para evaluar o seguimento da reunião anterior. Nós temos a maioria dos sindicatos, nós esperamos assim, que todos os sindicatos vão formar parte da reunião sindical aqui. Mientras tanto, nós temos um regulamento que a maioria dos sindicatos aceita, afirma o que está o regulamento, o que é a forma de trabalho que nós temos. Nós estamos trabalhando mais arriba preparação para diferentes pontos que nós temos que atender, para nós estar mais proativo, mais rápido de atender que situação. Nós estamos com tanta roupa, tem roupa assunto que está não somente que tem o trabalhador preocupado, mas também tem situação que está para o futuro, está uma preocupação. O que ele vai passar? Essa aqui está de cada sindicato, ponto na hora de se adelante e pronto, a comunidade vai ter mais de União Sindical de Aruba. O vírus de Zika tem comunidade preocupada. A outra resulta que tem just um caso de Zika. O líder de MEP está a papia de mal manejo de governo e com não atender com Zika. Aruba, no momento, aqui também está guardando a soltar para todo o risco que nós estamos correndo com o vírus de Zika. É algo que nós pedimos atenção do governo para não chave, senão de basta tempo passar. Passou já há mais de 3 semanas passar, acaba com a sala um alerta internacional para turistas não visitar a isla do Caribe para motivo de risco de Zika. É momento que nós avisamos o governo que houve, mirando o risco que tem, vou começar a acto de chave, vim um plano preventivo. Mostra que Aruba está delante de Zika aqui, para assim os turistas não se sentir confortável para seguir bem Aruba. Portanto, não tem outra isla no Caribe, nós podemos aproveitar até esta para mais de não vir Aruba agora.
Sin embargo, nos ha escuchado el ministro Schwengel del Parlamento, él avisa nos, no tiene un manejo para Zika, él avisa nos, vos no me haces así drug, después él avisa que tiene mismo manejo que no ha aplicado para chikungunya y dengue, no ha aplicado para Zika también. Well, ahora que no se sienta que batata caliente, ahora que la situación escala y nos tiene caso de confirmar la Aruba de Zika. Ahora que usted quiere, que pasó sobre que Zika va a la puerta de Aruba Cava, que ahora tiene un plan de emergencia, que nada va a efectuar, entonces nada va a percurar y no va a salir mucho fuera de proporción, pero veis que no tiene un plan tampoco. Siempre me avisa, fumiga. ¿Cuántos años pasa aquí en Aruba toda fumiga? Den en Mangalan, por ejemplo, banda de parquito en box, banda de Mangal alto, post chiquito, ¿no? Siempre está fumiga. Den barrio, está fumiga. Rond de landfill, esta es camina que gente anda dando sushi del mundo, tengo fumiga. Esa es la responsabilidad primaria de un país. Me apunta al ministro Schwengel, vos tenés placa para hacer fumigación, y no te contesta. Hasta la contesta, me dice, si me tiene gente, pues me tengo que quitar gente de trabajo, pues sigo el ministro Schwengel, gente anda bebe burachi. Esa es la contesta en el Parlamento. Y ahora nos mira, Zika bien bate en la puerta, y ojalá, y nos reza todo el día, para no causa un daño demasiado grande en Aruba. ¿Verdad que tiene discusión con grande o con severo efecto de Zika está en un bebé que no nace? Pero hecho está, que nos no quiere para aquí en Aruba, tiene un outspread de Zika también, para así afectar nuestro único pilar económico. Ahora nos va a informar más sobre la fumigación, nos va a comprender que no tiene insecticida suficiente en Aruba para fumigar. Ora nos va a informar si esta agora detectar com Zika na casa e área onde na casa agora fumigar e acontece estava não. Que men que o governo está fazendo para prevenir com Zika também causa mais dano na Aruba. Ojalá que nos por raia um governo que por abrir um mente abrir para por atender que assunto que não põe prioridade na saúde do ser humano para sobre a placa, verdade não tem roupa na Aruba. Pero ahora viaja un poco menos, fiesta un poco menos, menos parando aquí, menos parando allá, y placa botar bien mes hora arriba mesa para poder pagar para una campaña. Van a poner hopi amplio de fumigación para evitar que parte de Aruba de guardo contaminado, de guardo afectado para el virus Zika. Me he conversado ayer ainda con una señora que me topa en el entierro y te pensaba que tiene más miedo, porque la haya chingungunya y ainda no ha recuperado el efecto de DJ. Y ella atiende con gente en su barrio ahora que nada tiene virus de Zika. La señora está en pánico, y no sabe si está verdad, y no sabe si el gobierno te hace algo, y no sabe si nada fumigar en su casa. Que men, el pánico aquí, los pueblos no merecen ni vivir. Y presenta su apelación un viaje más al gobierno. Ministro Schwengel, por favor, cualquier cosa que comente abrir, no se te interesa de discusión técnico, tipo materia, como doctor, ahora que nos queda una solución para el pueblo. El pueblo merece estar tranquilo, nos como mamá merece de estar tranquilo, ahora no se ha conocido una sala para ir a un rato, una sala para ir a fiesta un rato, con no te va a afectar el virus de Zika. Aruba merece mismo, y Aruba merece un mejor cuidado médico también. Recientemente, René Bernabella ha tenido una reunión con el management de API, riba varios quejos de miembros de TOPA. El líder sindical te explica de reunión con la directiva y también management de API. El sindical de TOPA está teniendo una reunión con la API, na Cerro Blanco, que é diretor de API, de caso que o senhor Richardson, e não somente sua persona, tem a reunião aqui, assim também é diretor de DPS, que é Dins Publica Escola, senhor Whitney Koch, e também a senhora Anki Danker, assim também a reunião aqui, junto com o senhor Richardson de API. E é o motivo que nós assim da reunião estava tá ainda para nos arranjar queixo não de nos membros não que está laborando aí na API e riba o qual te trato com não está arranja aí na API. Bueno, é assim que no momento que nós a começar com a reunião aqui nos ponto de lo qual nós a trazer de lá de tá com o sindicato topa tei para solucionar para junto para tratar de chegar a uma solução para o qual está o problema não, e ter feito a nossa meta também para nós estar juntos de liberar o problema não, e a queixa não, e como nós possamos for satisfatoriamente fora de problema não, aqui, sobre a banda de API, sobre a banda de membros do sindicato topa.
Me tengo que constatar sí, que lastimamente no es por haber tomado una nota. Arriba es comportación sorpresivo de parte del director de API, de caso el señor Martin Richardson, arriba una actitud que nunca visto. Pasobra que nos aferwacht un director espontáneo, más abrí, más transparente, mirando el hecho que ese man aquí no se va a tener reunión en diferentes otros departamentos, de manera que a mí no se sienta también que director, en este caso aquí, director de Parque Aricoc, Tuvalu, recientemente no se sienta que director también de Santa Rosa, y por otro lado, la persona aquí está más llega para tratar de llegar a una solución, no solamente para el departamento que no está, está encabezado, pero también para el personal, para probar de llegar a una solución con el sindicato. Sobre el papiano de Parque Aricoc, es preocupación de parte de Pinchón, pero en Santa Rosa también es preocupación para lo cual está personal y lo cual está tomando lugar. Tú eres ahí, de lo cual no está ahí, fantástico. Pero ahora que nos va API, nos había una persona, un director, totalmente con otro tipo de carácter, no manera más cabe mencionar de otros dos directores aquí, que estaba sublime, pero no sé, un director con una actitud, me tengo visa, hasta me voy a decir de la manera con gente grande en la visa, un carácter de rastro. Rastro, pero rastro en tu sentido de palabra. Pasó ahora con una persona con sin manera, sin ningún sorte de respeto, y arriba de una persona con porta de caso aqui. Me tá seguro. Tá arrubiano, com a biba roupa e tempo na Holanda, pero que tá vertente de não que papia papiamento e tá seguindo papia dirigir seu mês de reunião na holandês. Mas ali o senhor Benabela de sindicato Topa, tá bisa que ele tá lamentar e trato com sua persona raia folha, diretor de API, senhor Richardson. Senhor Richardson, bila hobby fresco de reunião, que a mim estava a papia de e empregado, não como se fuera a panha sushi, não está? Senhor Martin, of Martin, Richardson estava a tirar papel, tirar buki e estava a macha homoscop. Senhor Wetnikok estava a testigo de comportação bom nível de senhor Martin Richardson. Dessa aqui, nossa vista está de condena. Para Kiko, para sobra que nós como... parte do sindicato topa, me tenho visto, tá? Nós não há querendo muito gusto e nós está lamentar a maneira com o trato, a maneira com o senhor Koch também me está testigo de WAC. Dar um momento com o senhor Richardson também está dirigindo mesmo na nossa persona como sindicato, representando nos membros na perda de pau para o qual te quejo. Está como se fuera órbita tener la papia de dirección. Día trato, día personal, está como si fuera mezco, está paña sushi, está trata y trato. Y es aquí está algo condenable que seguramente el sindicato topa no acepta. Es manera con esta dirigir su mes, camina está donanos, esa venta, buki, para nos bajas y resver, es ahí también está algo condenable que nos no acepta tampoco. E na final, vou poder tomar nota, essa de uma forma de vista, indiretamente, que a hora que nós estamos dirigindo os meses, dado momento, na senhor Whitney Koch, que está diretor de DPS, que por certo está jefe de senhor Martin Richardson, vou falar com o senhor Richardson, dado momento, indiretamente, não estamos a nem respeitar senhor Whitney Koch, nem a própria reunião, nem momento, não é. Desse aí, o qual nós saímos, lamentável, de um tipo de diretor assim, que está manejando um API, está conduzindo seu mês de uma reunião de caso aqui, para o qual está quejando de membros do sindicato topa na API. Nós, a dona de conhecer, de viajar na mesa, como sindicato, nós avisa se está assim aqui, e a atitude e a arrogância do senhor Richardson está, para o qual está sindicato, de forma que está conduzindo seu mês, então nós está preferindo de um próximo viajar. Não sinta mais com o senhor Richardson mirando a atitude aqui para com sua persona. Nós há uma carta que eu tenho visto também de parte do senhor Whitney Koch, que está diretor de DPS, também ainda está pedindo desculpa. Nem maneira com o senhor Richardson a dirigir sua mesa de reunião aqui,
E caminda, ela faz a invitação da sindicato topa, qualquer sinta papi com o sindicato topa, riba lo qual é sucedido, com todo lugar, de caso aqui, e com nós vai melhorar, e para o qual te manejo de lo qual te tomando lugar na API, especialmente, riba também é comportação recente de lo qual está o diretor de API, de caso, Sr. Richardson. Mas sobre a minha vista, trove, com donando como muestra de sua persona, de casi como director de API, visando como si fuera si, sindicato topa, ta quiere, pa sobra sindicato topa, ta grita duro, turgene me se queda quieto, no protesta, anto nada como intingo visa, ne momento ahí tabata al caso, para lo cual nos award invita pa reunión, antes de él ta, lo cual nos avisa, nos da un lástima, pa sobra el nombre de WAC, em nível de lo qual um diretor está suposto de ting, de lo qual não exerce seu mesmo momento na é donando comparação com o outro diretor de outro departamento na com Nancy está dirigindo no departamento e não personal de caso aqui. Televidente, de forma que também não chega na final de outra edição de Noticiero 22. Danke, primeiramente, para boa atenção e a invitação do Bainabo para sintonizarmos amanhã para outra edição e último pessimão aqui de Bom Noticiero 22. Passe uma feliz noite. Até amanhã, com Deus.